deixar, Júnior. Vou ficar segurando isso aqui até você pegar outro pedaço pra gente colocar aqui. Boa ideia, Mimi. Esse vai ser o melhor forte já construído. Volto já já. Tá bom, mas não demora. Eu não sou uma super coelhinha. Para, Júnior. Faz cócegas. Ei, Júnior, isso não teve graça nenhuma. Isso o quê? Você fez cócegas em mim enquanto eu segurava aquela tábua pesada. Não fiz isso, não. Tem algo muito estranho acontecendo aqui. Ah, quem está rindo naquele arbusto? Isso foi engraçado, né? Não. Ah, qual é? Eu só tava brincando. Meu nome é Hao Hao e eu tô aqui pra passar o Ano Novo Chinês. Ano Novo Chinês? Você não tá muito longe da China? Você não precisa estar na China pra celebrar o Ano Novo. Uma parte da minha família tá aqui também e a gente sempre se junta pro Ano Novo. Mas se você estiver na China, aí sim é uma festona. E esse ano é meu ano, o Ano do Macaco. O Ano do Macaco? O Ano Novo já está aí, felizes vamos nos unir. Toque o gong e vamos esperar para o Ano do Macaco chegar. Lanternas vermelhas, fogos e rojões, as ruas ficam cheias de lindos dragões, luzes muito belas em todo lugar, muita gente junta, olhos a brilhar. O ano novo já está aí, felizes vamos nos unir. Toque o gong e vamos esperar para o ano do macaco chegar. Trazem boa sorte pra fortuna chegar. Trocas de presentes acontecerão. São coisas singelas, são de coração. O ano novo já está aí, felizes vamos nos unir. Toque o gong e vamos esperar para o ano do macaco chegar. Chinês, todo mundo da minha família se reúne para jantar, não importa se é novo ou velho. Essa noite se chama Noite Chuzi e mais tarde nós acendemos fogos e artifícios e rojões. Fogos! Eu amo fogos! Eles fazem um barulhão de bom, cabão e bang! Sim, é isso mesmo. Os chineses acreditam que o barulho alto espanta os maus espíritos. Ah, então é por isso. Hao Hao, por que sempre tem dragões nos desfiles chineses? Bom, muitos chineses acreditam que os dragões existiram de verdade. Isso é tão legal! Eles ficam voando por aí, soltando fogo e essas coisas! Falando de fogo, nessa época, tudo é vermelho porque vermelho é a cor do fogo. E nós queremos que o ano seguinte seja tão brilhante e bonito como o fogo. E por que esse é o ano do macaco? Todo ano é um novo animal. Todos os 12 animais juntos são chamados de zodíaco. E esse é o meu ano. Macacos são conhecidos por serem bobos e por pregarem peças nos outros. Ah, agora eu entendi. O ano novo já está aí, felizes vamos nos unir. Toque o gong e vamos esperar para o ano do macaco chegar. Uau, esse pote é maravilhoso. E tá brilhante, lindo! E pronto para o ano que vem! Xing Nian Kuala! Isso quer dizer Feliz Ano Novo em chinês! Uau! Xing Nian Kuala! Yeah!